A vida para um santo não tem limites e o Padre Pio foi parar na prisão, mas só que de uma forma muito diferente do que a gente pode imaginar. Olá amigos e amigas da Associação Enfida e Sal Maria, meu nome é Odair Gutierrez e esse é o nosso programa Padre Pio. Hoje eu vou contar um fato muito impressionante também na linha da bilocação do Padre Pio, mas dessa vez documentado é, que saiu aqui no livro Padre Pio, um santo entre nós, de Renzo Alegre, é, é um fato já conhecido. Talvez eu até já tenha me referido a esse esse fato e não tenha, não tenha, não me lembre, né? Mas falar do Padre Pio sempre é interessante. Eu, eu por exemplo, eu leio muitos livros do Padre Pio, né, de muitos autores. E em cada autor ou eu pego alguma coisinha que eu não conhecia, ou eu pego, ou eu repito alguma coisa que estava esquecendo e que falo, puxa, isso aqui é impressionante. Então, se isso acontecer aqui de eu estar repetindo algum tema que você já conhece, é... paciência, não tem jeito. Né? Bom, eu vou ler aqui agora uma, uma história maravilhosa do Padre Pio, uma história maravilhosa do padre Pio, por que ele foi para cadeia? Por que ele foi para prisão? Na verdade, não foi ele que foi. É a história dele com o cardeal Joseph Mészáros, primaz da Hungria. Este homem tem uma biografia maravilhosa. Provavelmente em breve, ou não em breve, porque como ele lutava ferrenhamente contra o comunismo e provavelmente ele vai ter toda a oposição da teologia da libertação contra ele, mas nós poderíamos tê-lo é, a, a, subiu a honra dos altares, como São Joseph Mindsend, porque é impressionante, é um homem de uma santidade incrível, um homem que aguentou é, perseguição brutal, como nós vamos ver aqui. Em 1949, o cardeal Joseph Mindsend, primaz da Hungria, foi feito prisioneiro pelo regime comunista do seu país e condenado à prisão perpétua devido à sua fidelidade ao Vaticano. Então, essa fidelidade dele ao Vaticano, que eles alegavam isso, mas a verdade era a fidelidade dele ao papado, à igreja. Né? Então, é, foi um acontecimento que, durante muito tempo, interessou a opinião pública ocidental. Para vocês terem uma ideia, eu sou de 1954, mas eu ainda, na, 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 nos cursos primários, na escola, no ginásio, ouvia-se falar do cardeal Mendizente, porque ele estava preso é uma coisa impressionante, impressionante. Então é para quem tem a minha idade não é um fato assim tão lá do fundo da história não, é um fato muito recente. Tá? Houve intervenções políticas de vários governos, inclusive aqui do Brasil, várias intervenções destinadas a libertar o ilustre purpurado, mas sem qualquer resultado. Na prisão o cardeal pediu que se lhe fornecessem os meios necessários para celebrar a missa. Ele não, perdi, não pediu mais nada não, viu? Ele não pediu geladeirinha, frigobar, televisão, é, esteira de, de corrida, né? um, um armarinho para colocar coisas, uma máquina, um celular. Bom, também nem tinha celular naquela época. Como muito condenado que tem aí, né? que é o Bambambam, Bam Bam. então, ele tem tudo, ele tem um verdadeiro hotel instalado na... na, na na cela, que nem é cela. Bom, não, para ele, ele só pediu o quê? Ele pediu os meios necessários para celebrar o santo sacrifício da missa, para poder consagrar, para ter Nosso Senhor Jesus Cristo lá com ele. E isso lhe foi negado. Os comunistas negavam. Sabe por quê? Porque os comunistas sabem o que significa a consagração tem então, um monte de boboca de ateu de gente que se afastou da religião que diz ah, mais o, o pão e o vinho vai se consagrar no corpo e sangue de Jesus Cristo azar seu que você é bobo não acredita nisso tá certo você não tem fé vai rezar viu para ter fé porque os comunistas têm mais fé que você os satanistas muitas vezes têm mais fé que você pelo menos nisso eles têm fé porque eles vão roubar partículas consagradas para poder fazer para poder fazer é, sacrilégios, sacrifícios, etc., missas negras e tudo mais. Eles acreditam na, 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 na consagração, na transubstanciação. Bom, mas os comunistas, como acreditam também, recusaram ao cardeal Mendesente qualquer meio para ele poder rezar missa. Eis então que no dia seguinte, de manhãzinha cedo se apresentou na cela do cardeal Medizente Quem? Que apareceu na cela do cardeal Midizente. Nada mais, nada menos de que um frade capuchinho, que nem preciso dizer quem foi. Com tudo que era necessário para a celebração da missa. Mais um caso de bilocação sensacional do padre Pio. Quer dizer, se não fosse o padre Pio, o cardeal Midizente não teria condições de consagrar, não teria condições de comungar. Seria sido pior das prisões, provavelmente essa foi a melhor. É, o, o inferno foi transformado em um verdadeiro paraíso, porque quem tem nosso Senhor Jesus Cristo tem tudo, na é verdade. Esse frade foi visto não só pelo cardeal, mas também pelos outros presos que com ele viviam. <laughs> Impressionante. Não teve nada de aparição secreta. O, padre Pio, o cardeal teve uma visãozinha lá, tal, disse que veio um padre aqui e tal. Ah, fez uns um sinais lá de que estava celebrando missa, mas não tinha nada. Que nada, tinha sim, tinha lá o pão, o vinho, todas as espécies, todo o material necessário para celebrar a missa, levada por um freio que não se fazia invisível, que era visível a todos. Esse freio ajudou o purpurado, purpurado cardeal, né, a vestir os paramentos sagrados. Ajudou a missa e depois partiu levando tudo consigo. Seja pensar um, <laughs> um comunista sabendo disso. Primeiro que ele uma risada na hora, mas depois o terror que daria quando um preso qualquer distância assim, "Eu vi, o outro eu vi, o outro eu vi, o outro, eu vi o outro eu vi" e eles começassem a notar resistência inquebrantável do, do cardeal Mendizente, né? fortalecido pelo Santíssimo Sacramento, pela Santa Missa, graças ao Padre Pio, ao nosso querido Padre Pio. Ah, era extremamente clamoroso, quer dizer, todo mundo via, e por isso, depois da libertação do cardeal em 1958, 1958, alguns sacerdotes húngaros que o tinham visto contar por testemunhas oculares quiseram verificar o ocorrido através de alguém autorizado. Aliás, ele foi solto, mas depois ele teve que se refugiar na, na embaixada americana, onde ele foi, ficou preso do mesmo jeito, né? no lugar que só ele podia andar, um cantinho para tomar sol e completamente isolado. Né? Ele não foi tratado melhor, não. É, pela embaixada americana, infelizmente. Bom, eu posso estar tá, tá com algum erro histórico, porque eu já li há tanto tempo isso aí que eu, eu aceito que me corrijam aqui nos comentários, tá claro? Então vamos lá, então como é que foi o negócio? Ah, os, alguns sacerdotes húngaros que tinham ouvido contar foram perguntar é, foram perguntar para alguém autorizado. Dirigiram-se a um amigo e colaborador do Padre Pio, o comendador Ângelo Batiste, então administrador da Casa do Alívio do Sofrimento. Foram lá, aí você deve saber, porque ele é amigo íntimo do Padre Pio, é evidente. Contaram-lhe o fato e entregaram-no, e encarregaram-no de perguntar diretamente ao Padre Pio se os relatos correspondiam à verdade. A gente vê que naquela época tudo tinha uma certa cerimônia, né? Well, não era, ô oh, padre, como é que é verdade aí que o senhor... Não se fala assim com o santo. Como é que se fala com o santo? Mais ou menos do mesmo jeito que a gente reza. Né? Então, para falar com o padre Pio, eles procuraram uma intercessão. Alguém que tinha, sabia como tratar o padre Pio, ia tratar do assunto com delicadeza, sem agressão. Mas que é uma agressão, né? para quem é santo, é uma agressão à humildade da pessoa. Bom... Uh, Batiste, ah não, então for lá perguntar. Batiste, que era o comendador, né, fez o que lhe pediram e o Padre Pio confirmou as suas visitas à prisão de Budapeste. A gente vê que no fato do Padre Pio confirmar também tem uma tranquilidade, sim. Fui lá, etc. Não tem, foi lá, tal, não, né? não. Quem não, não sabe imaginar uma cena dessa. Precisa começar a fazer exercício. Ângelo ah. uh, Batiste contou-me, ele contou para o próprio Renzo Alegre, contou-me toda essa experiência incrível e, quando estava prestes a morrer, quis confirmá-la por escrito, para não ficar aquela coisa, ah, diz que, diz que não, quis escrever, deixar o testemunho dele documentado. É impressionante. Ah. Ainda hoje, conservo as páginas que ele escreveu com a sua mão já trêmula. Aspas. O padre Pio confirmou a visita ao cardeal Mendizente na prisão. Escreveu Batiste. Ingenuamente perguntei-lhe se o tinha conhecido e se lhe tinha falado. Ele respondeu: é, ingenuamente, perguntei ele, Batiste, perguntou para o padre Pio, né? O senhor o conheceu, conversou com ele, né? Foi uma pergunta meio ingênua. E o Padre Pio responde, atenção para a resposta. Vimos-nos, falamos-nos, e queres que não e, e quereis que não nos tenhamos conhecido? Quer dizer, eu vi, nos falamos você quer que eu não tenha conhecido? Agora, olha só o que ele vai falar do que sofreu o cardeal indisente. Eu vou colocar aqui até é, uma foto, olha, essa foto que eu vou colocar aqui. É uma foto depois que ele saiu da prisão. Vocês veem a foto, que coisa impressionante. O olhar de sofrimento, a fisionomia de sofrimento que ele tem. É uma coisa assim impressionante. Eu vou até pedir para deixar um pouquinho mais essa foto para vocês meditarem. Quem quiser olhar, põe na pausa para ver. Porque daqui a pouco eu vou ler o que o Padre Pio disse. Tem outra foto aí dele sendo preso. Os comunistas prendendo ele com toda. Com toda a majestade de um príncipe da igreja, né? com, com a, a batina do cardeal, etc., um olhar de quem não estava condescendendo com nada. E os bobocas do tirando fotografia com ele lá, eles sabiam a importância de quem era o cardeal mendizente. Por isso que eles queriam trancar fiá-lo, porque ele poderia levantar a Hungria e o povo inteiro contra o comunismo. Então era preciso acabar com esse homem. Impressionante. Bom, visto as fotos, então ele, o Padre Pio diz assim: o diabo é feio, mas os seus perseguidores, com as suas horríveis torturas, os perseguidores, tinham-no deixado mais feio do que o próprio diabo. Olha que coisa tremenda, hein? Quer dizer, o que esse homem sofreu, o que esse homem sofreu, o que os perseguidores eles fizeram. Sacrilégios que fizeram, né? violando um cardeal, batendo. É uma coisa assim tremenda. Né? Violando o sentido da, da, da agressão física. Né? Porque com certeza teve isso em grande quantidade, em grande quantidade. O cardeal me dizente, um herói, um santo, que eu queria aproveitar e homenagear aqui nessas, nessa nesse vídeo, ao mesmo tempo que a gente homenageia o grande responsável, talvez, pela perseverança dele. Pela, pela vida espiritual dele, o nosso Santíssimo Padre Pio. Minha gente, termino aqui essa história, foi curtinha, opa, estou quase passando, mas linda, não é verdade? Lembrando a vocês que a gente deve é, sempre ter essa confiança nas horas piores. Nós devemos ter a confiança de um cardeal mendizente, porque coisas dessas podem se passar conosco. Tinha muita gente que há 20 anos atrás, na Venezuela, levava um vidão. E hoje estão todos aí, o camarada era rico, hoje ele está vendendo bala ou engraxando sapato lá em Roraima. Né? Que, que terrível né? que teve isso aí, que perseguição comunista. Será que todos nós estamos livres disso? Não estamos não, não estamos. A gente vê a América Latina se conflagrar, se conflagrar de todos os lados, né? É, e o perigo rondando o nosso país. Vamos rezar o cardeal Mindizente, vamos rezar a Ave Maria do final do vídeo, vamos rezar especialmente para ele, um por todos, todos por um, para que nós não passemos por provações dessa natureza e que se tiver que passar, que o Padre Pio nos sustente. Eu me despeço e de todos, fiquemos então com a Ave Maria e depois com a bênção do Padre Pio, que agora está mais bonita. Até a próxima, pessoal! Ave Maria cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do, do Espírito Santo, que Jesus e Maria,